Olá galera, mais um vídeo pra vocês aí galera. Vamos comer, fica no vídeo galera. Olá galera, mais um vídeo aqui galera. Que é Floresta Azul galera. Trabalhando hoje aqui, viu? Vendendo aqui, porta em porta. Aí galera, o carrinho tá cheio de mercadoria aí galera. Tem diversas coisas aí, viu? Vamos aqui, Floresta Azul. Vamos assistir o vídeo aí galera. Deixa o seu like, compartilha. Vamos comigo aí galera. Valeu. É do caco. Olha o cacau aí, ó. Cacau. Aqui é a feira de Floresta Azul, galera. A feira livre de Floresta Azul, viu? Olha, bela feira, viu? Aqui em Floresta Azul. Do lado do Rio Salgado. Aqui em Floresta Azul.